saketa e di tres videoclip di anya 2022 no sa cominsa ko pro me clip di You Don't Have to Go Away tata un canción ku tata by over di mental health specialmente dedicato a hopi gente ko pibiata feel pa give up the fight e canción ko by numero 1 diferente radio e no sai hopi acogido con él e spesso hay gente bisa pues aquí con algo más upbeat lo sabin ku straight out the Caribbean e se ho release 3 luna pasada. Também vou firmar a riba Rift, a Safaneta, com drones. Não sei, eu hope a corrida que sei também. Eu estou contente de escutar algo outro. E eu viajo aqui. Me dá agora dois clipes de, você sabe, me dá uma puxa para sacar um clipe mais. Já que nós vamos trabalhar hope de Covid. Então, está 2 anos sem tocar casi. Então, vamos começar. Então, isso aqui não é um projeto que quer destacar. E aí aqui, maneira nós vamos tocar back. Vamos começar a wheeler com o Sadrei. Nós vamos começar a sacar. Vamos começar a puxar para terminar nosso projeto. Não? E agora nós vamos release a canção nova que chama Still Alive. Por certo, é do Roots Rock Reggae. E já aqui nós vamos falar um pouco sobre a relationship. Já, nós temos love songs também, mas eu vou cada pessoa, vou tomar também, vou ter breakups também. Mas eu ainda canto derover. Mas eu tenho um filho de need para papo derover. E a mensagem está: se você tem uma mal relationship para algo. But the force of a move on, and you're still alive, you know? It's all cold and silent. Now that's the way you made me feel. So lovers come and lovers go now. Os carpe tá diferente, cultura é outra, né? E aqui de Mani Malon do Verão, nós vamos buscar diferentes zones, né? Aqui tá um gem, por certo. Não sabia que ideia sim te traga script e não sabe se já a viver também singing about breaking up, pero não sabe se tem clip que mulher é um vítima. Então também nós temos Guido Carlo e outro muito bem, me recordo com o seu nome, tá? Por certo, que assim tremendo trabalho também de acting. Então está muito great music and acting, então está full um arte de vídeo e sound. Então nós estamos muito contentes de estar release um novo clip. Bem de noite, me delanta com o telefone, vai de banho, gravo um pedido, mas depois me está escutando e parte de um chiquito gravando, agora me quis que mandar a arrivesse aqui. E vou enviar a letra também, de coro também, direct, que eu vou trazer direto e lyrics também junto. Me sacou, não posso explicar, mas te quero da costumbre. Já nós temos 3 cabas, já a ideia está para. Nós queremos lançar mais para mim. Pero já, sempre eu tinha a temporada de carnaval. Se você era o Mart para release para mim, eu sempre digo que para mim a chance de tocar durante o top time. Depois, agora que está saliendo, e agora nós release é um de 2. Também vai de top. E tem 2 semanas passadas, mas ok, ela sali foi top full, e agora nós estamos em outro. Então, ainda full ano, não sei o que. Tem top time local. Bom, outro ano nós vamos load tour canção que nós temos ever desde o começo até o online. Más clip, canción en español y otro año sigue. Entonces, más canción y álbum nuevo otro año. Entonces, hope más clip, seguro que sí. Honeypot Still Alive, está solamente en YouTube por ahí a Walking Anna. Me quiero agradecer a todos los fans, a todos los medios que nos apoyan en High and Dry. Gracias por el apoyo, siempre. Search cantica, te llama Honeypot Still Alive.